Samsung A015M bloqueado na conta Google. Nesse vídeo você vai aprender usando o arquivo Firehouse com a ferramenta Unlockable. Opa, Cristiano Alves aqui, eu sou o seu distribuidor oficial no Brasil dos programas Sampro, Unlocktool, Chimera e também Born Schematic ZXW. E alguns aparelhos que tem processador Qualcomm aí para você desbloquear agora os novos patches de segurança, você precisa ter aí, ó, o arquivo Firehouse, isso mesmo, para poder fazer o desbloqueio de forma eficaz. Mas pensando em você, eu fiz um passo a passo de como você vai conseguir desbloquear esses aparelhos que exigem o arquivo Firehouse. E eu vou usar como exemplo A01, A015M. Mas antes de ir para o vídeo, eu quero dizer que toda semana eu trago novos conteúdos para você, conteúdos como esse, conteúdos práticos, conteúdos que vão agregar conhecimento para você. Por isso, vale a pena você se inscrever no canal e se o vídeo for útil, se o vídeo somar, te der conhecimento, deixa o like, porque assim eu produzo mais conteúdos como esse. Agora vamos lá, vamos fazer conta Google de A015M na ferramenta Unlockable usando o arquivo Firehouse. E caso não dê certo, por algum motivo, o desbloqueio que você está fazendo, você pode chamar nosso desbloqueio remoto que fazemos para você. Samsung, Xiaomi, Motorola, iPhone, Realme e outros. E para você retirar a conta Google de A01, A015M com o arquivo Firehouse, do que você vai precisar? Você vai precisar ter ativado aí o Unlockktool. Link vai estar na descrição para você ativar comigo. 3 meses, 6 meses ou 12 meses. E o valor é o preço de um desbloqueio, de verdade. E se você trabalha com manutenção de forma profissional, eu quero te dizer que não tem como ficar sem uma ferramenta profissional como o Unlockktool de desbloqueio em smartphone. Além do Unlockktool ativado, do que você vai precisar também, você vai precisar do arquivo Firehouse. O arquivo vai estar para você também na descrição desse vídeo. Vou deixar um link para você desse modelo aí, ó, A015. Tá certo? E o aparelho precisa ser aberto. Nós temos que abrir o aparelho e você precisa instalar os drives Qualcomm para o aparelho ser reconhecido no modo EDR. Então, vamos lá, vamos para o procedimento. Vamos abrir o Unlockktool. O Unlockktool aberto aí. O primeiro passo é você identificar aqui o test point do seu aparelho. Então, vem aqui, ó, na guia test point da própria Unlockktool. Deixa eu ir aqui para a esquerda, porque eu quero comparar e te mostrar no aparelho também. Samsung A01. A01, A015, né? Tá aqui, ó, o test point. Agora eu vou te mostrar no aparelho. Olha só, vamos identificar. Aqui você tem, né, o flex da bateria e o test point bem próximo a esse outro flex aqui, ó. Então, toma cuidado, vamos tomar cuidado. O flex da bateria, ele segue desconectado também. Você precisa de uma pinça, tá? De preferência, uma pinça pontiaguda aí. Curva, eu gosto de pinça curva, né? Você pode fazer com pinça reta, não tem problema nenhum. E os drivers, MediaTek, tem que estar instalado. Uma ponta do cabo segue aí no aparelho, a outra ponta tá aqui na minha mão. Eu vou fazer o test point aqui, pinçar ele e imediatamente eu vou inserir o cabo USB lá no computador para ele ser reconhecido no modo Qualcomm. Então, vou fechar aqui agora. Fechei. Ok. Fechei. E, já que eu sei onde é o test point, eu vou fazer agora o test point. Vamos lá. Sei. Inseri. Cabo USB. Solta. Uma vez que é reconhecido aqui, você pode soltar. Qualcomm QS USB QD Loader. Tá aí. Agora, você vem aqui em Qualcomm Snapdragon. Aqui, você vem buscar o arquivo Firehouse aqui, ó, Firehouse MMC Custom. Então, você vem aqui, Firehouse, Load Firehouse. Então, o que, que eu fiz? Eu só cliquei aqui, ó, na pastinha, Load Firehouse, ele está na área de trabalho. Então, você precisa saber onde você colocou. Coloquei na área de trabalho, A01, A015, Program MMC Firehouse. Feito isso, você vai fazer a leitura do aparelho, Boot Device. Aguarda a leitura aí, ó, foi feita a leitura. Observe que agora você tem a leitura das partições aqui, ó, da memória dele. E você vai descendo aqui devagarinho, você tem que achar persistente, né? O arquivo persistente, ou esse endereço que tem essa imagem persistente. Então, você tem que ser persistente aqui, ó. Persistente aqui. Cuidado para não confundir com persiste, ó. Persiste, persistente. Você vai pegar o persistente imagem, IMG. Feito isso, botão direito, aqui em persistente, e você vem em erase persistente. Pronto. Agora, procedimento aqui com o Unlockktool no aparelho foi feito. Agora nós vamos reiniciar esse aparelho. E detalhe, ele vai apresentar alguns errinhos aí, porque nós apagamos uma parte aqui da imagem. Então, todo o procedimento agora segue lá no aparelho. Vamos lá. Bom, e aqui no aparelho, que eu já posso desconectar o cabo USB aqui, ó. Vou conectar o flex da bateria. E vou ligar esse aparelho. Tá, antes de ligar, então o que eu vou fazer? Conectar o flex, conectar novamente e já vou pôr a tampa traseira dele para facilitar o processo. Depois eu faço, eu fecho tudo. E aí, você já usa a ferramenta Unlockktool? E mais que isso, você sabe usar essa ferramenta na sua totalidade? Você consegue fazer test point? Você já usou o arquivo pré-loader ou arquivo loader também?
Se sim, deixa embaixo o seu comentário e qual aparelho você conseguiu fazer, porque esse método serve para outros aparelhos. Então deixa aqui o seu comentário. O seu comentário é muito importante aqui para o canal e para outras pessoas que vão chegar aqui. E o aparelho segue inicializando. Como eu te disse, ele vai dar vários errinhos aqui. Então o que é o correto? O correto é você agora já resetar esse aparelho. Mas eu vou tentar passar aí. Vamos ver se ele passa. Se não, eu já vou ter que resetar. Então vamos iniciar. Próximo. Pular. Não copiar. Próximo. Olha aí, ó. Passei, fiz as configurações iniciais para você e agora tem o pulinho do gato, você não pode esquecer. Mas antes de fazer o pulinho do gato, que toda vez que você faz esses bloqueios você tem que fazer, eu quero dizer que toda semana eu tô aqui, ó, trazendo conteúdo para você, conteúdo prático, conteúdo atualizado. Não se esqueça de se inscrever no canal, e se o vídeo for útil para você, deixa o like, porque assim eu vou produzir mais conteúdos como esse. Você gostou do conteúdo? Deixa o like, porque eu sei que aí eu posso produzir mais conteúdos como esse. E terminou de fazer o procedimento, o aparelho não tá pronto para usar, não tá pronto, ele vai dar vários errinhos aí. Então o que você tem que fazer? Você tem que ir nas configurações e restaurar para os padrões de fábrica. Então você vem aqui, ó, na lupinha, né, nas configurações, e aí você escreve aí, ó, fábrica, restaurar padrão de fábrica. Tá aí? Restaurar padrão de fábrica, ele até vai te ajudar. Redefinir. Aqui, ó, redefinir. E eu quero aproveitar, eu deixei um card aqui, um link para você no card, em que eu deixo um outro método, um outro procedimento usando a ferramenta Unlock Tool. Então quer aprender de Unlock Tool? Clica aqui nesse outro link, eu te encontro no próximo vídeo e aquele abraço!